Isso é que é dedicação, isso é que é amor pelo desporto, pelo trail. Bravos! Olá pessoal, bons dias, meus dias de hoje e bem-vindos a mais um dia de corrida. Hoje temos trail no menu, finalmente, em 2022. Aí vamos nós para o nosso primeiro trail. Estamos aqui às portas de Vila Real, estamos na zona industrial de Vila Real e vamos ter aqui a corrida solidária da Continental, com uma caminhada e duas distâncias competitivas, 12 km e 22 km. Eu vou para os 22, estou aqui a terminar o meu aquecimentozinho, são 8h26 da manhã, partida prevista para as 8h30. Só consegui vislumbrar ontem o percurso da prova, parece-me um percurso bastante equilibrado, com as dificuldades a sobrar mais lá para o fim. À chegada novamente a Vila Real, onde vamos descer lá para baixo até o Rio Corgo, depois subir cá para cima outra vez e andar para ali um bocadinho às voltinhas nos novíssimos passadiços de Vila Real, creio eu que será por aí. E pronto pessoal, vamos ver o que é que o dia nos reserva, vamos dar mais uma bela de uma prova, esticar as perninhas, inspirar o ar da natureza, que hoje está um bocadinho, um tudo nada demasiado frio, e vamos nos juntar aqui à malta para a partida, está bem? Até já! O Marão tem também já muitos resultados ao longo do dia, vou falar aqui também das vitórias que eu tenho de semana. Olha o malta, vamos lá, vamos fazer a contagem, preparado lá para o gol. Então, com o público a ajudar, toda a gente a ajudar comigo, vamos lá, em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, partida! Chegamos ao Tanha. Pronto, meu caro, continuar, está bem? Tudo bem? Pronto, vá, força. Acontece a todos, numa altura em que chegamos às margens do belíssimo e fresquíssimo Rio Tanha. Ah, que graças. Ah, que maravilha, fresquinho aqui, o sol já está a começar a apertar hoje, pessoal. Para memória futura, tivemos aqui uma semana de muito frio, temperaturas a descerem abaixo dos 10 graus e tudo, uma coisa terrível, mas hoje finalmente está a abrir o sol e está a apertar, em casa. Bom, estamos a 1 km do posto de abastecimento, vamos lá. Já estamos, beba, obrigado, comer aqui qualquer coisinha. Pronto pessoal, aqui junto à praia fluvial do Tanha, tivemos o primeiro dos Timorfes, vamos lá continuar onde é que anda o barbota da fitinha. Esta é uma ladeira do caralho, Jesus Christ. Quilómetro 10 pessoal, um bocadinho de descida, depois de uma subida um bocadinho durinha, mas até curta, vá, há que admiti-lo, ali depois de passar a ponte do Tanha, vou aqui completamente isolado, há um outro atleta aqui, não muito longe de mim, mas já estava a perder um bocado de gás, eu ainda tenho aqui reservas fixas pelo menos para já. Quilómetro 10, como ia dizer, ainda só vamos, já vamos no segundo terço da prova e estamos a chegar à Portela. Dia! Esquerda! Já estamos. 20 metros para a direita. Tá bom, já estamos na liga dos últimos, já não falta muito. Ah, bom dia! Obrigado! Isto pessoal, estes trilhos assim,
num trailer, para quem não esteja habituado, isto é a pura dedicação da organização, das organizações, em nos proporcionarem a nós, sobretudo os de caraças, trilhos destes, aventuras destas, porque é preciso vir para aqui com uma roçadora a limpar esta porcaria toda. Nós estamos a ver isto limpinho. Opa! Mas quem chegou aqui primeiro, isto estava cheio de mato. Isso é que é dedicação, isso é que é amor pelo desporto, pelo trail. Bravos! Quilómetro 14, pessoal. Vai começar a grande descida agora. Vamos ter descida até lá para as bandas do Rio Corgo mesmo. Vamos descer muito. Aproveitei agora aqui o início da descida para tirar uma cápsula de sal aqui da mochilinha, porque o joelho direito estava a começar a ficar aqui com algumas queixas. Vai ser a fase de descida, péssima altura para um entorce, para uma cãibra. Portanto, vou ter que abrandar aqui um bocadinho, fazer bem a gestão desta descida. Gostava de abrir agora um bocadinho o passo, aproveitar para isso, mas para já, deixa andar aqui mais um quilometrozinho, a ver se a cápsula de sal também começa a bater, os joelhos também começam a habituar-se à descida, e vamos lá continuar. Até agora, percurso 5 estrelas, estupidamente bem assinalado. Só me enganei ali atrás uma vez, para aí só 20 metros, já percebi-me imediatamente do erro, porque a demarcação que a organização fez aqui é quase à prova de bala. É preciso estar mesmo distraído para nos enganarmos no caminho. Mas olha, mais um ponto extremamente positivo. Ora, vamos apertar 22 a entrar no caminho aqui da linha do Corgo. Esta é que reabriu a linha do Corgo. Vamos lá ver qual é. Ao quilómetro 17, acabei de chegar aqui ao fim da descida. Putz grilo, que descida mais íngreme. Os meus joelhos já estavam aqui a chorar baba e ranho. Bom, agora diria que só se pode mesmo subir, portanto vamos lá começar a subida. E é isso, pessoal, ao quilómetro 18,5, união aqui outra vez entre os dois percursos. Se aquela tal descida que falei era muito íngreme e longa, a subida foi igualmente íngreme e longa. Mesmo a ritmo de subida, tive que abrandar um bocadinho, já estava a sentir aqui o coração pom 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 pom, em esforço já na red line. Hora de abrandar um bocadinho, senão vamos chegar em muitas dificuldades à meta. Olha, pessoal, querem dizer um tchauzinho? Tchau, para a posteridade. Tchau. Pois fica, fica aí tudo. Vá, olha, daqui por uma semana ou duas, não prometo, sai o vídeo. Depois okay. Para o YouTube. Vá, olha. Obrigado. Uma boa prova. Já estou quase, mamã, estou quase. Vá, força, até logo. Às portas do quilómetro 21, pessoal, a chegar aqui, digamos que à costa do castelo, não é? O antigo castelo de Vila Real,
do qual já só sobram alguns panos de muralha em ruínas. Aqui mais uma subida infernal e pumba, finalmente apanhou-me aqui uma cãibra no joelho direito, já estava a prometer há algum tempo atrás e agora apanhou-me a sério. Pronto, olha pessoal, acontece, não é? Agora é terminar a prova da melhor forma possível, já estamos a um quilómetro e pouco da meta, portanto, olha, podia ser pior. Vamos lá terminar então esta prova e apreciar aqui, olha, os passadiços, que ainda não tinha visitado aqui este percurso, portanto, porreiro, pá! Cheguei, caralho! Dá-me a ver,